Vamos de mais um vídeo, vamos de mais uma técnica. Você sabia que toda vez que finaliza o inverno, finaliza o período chuvoso, as rosas do deserto ficam com as folhas amarelas, na maioria das vezes fica sem folhas, enfim. Fica uma planta que não fica com a aparência boa, né? fica aquela aparência como se a planta estivesse. Morrendo e na verdade a planta não está morrendo. Então, nesse vídeo eu vou ensinar uma técnica simples: qualquer pessoa pode fazer, que vai ajudar na floração. É isso mesmo: vai ajudar suas rosas de a se recuperar mais rápido e ter muitas flores. Toda vez gente, que finaliza o inverno, olha o que acontece: muito mato para a gente estar tá limpando nas rosas do deserto, né? Olha só. As folhas fica com essa aparência aqui, ó. Então, o que fazer para a planta produzir mais flores? Uma técnica bem simples. Olha só, gente. A minhas rosas de deserto, é, já que aqui em Sergipe finalizou o inverno, começou o verão, né? O sol já está começando a esquentar. Tô com muitas plantas que está com mato assim, ó. Estou fazendo a limpeza. Também tem plantas que está florindo e com essa nova. Não é uma nova técnica, mas é uma técnica que talvez você que está vendo esse vídeo nesse exato momento não sabe que se você fizer isso vai ajudar a floração. Olha que flor perfeita, gente. Uma flor simples, perfumada e bem grande. Olha o tamanho dessa flor. Olha só, gente. Ó. Bonita, né? Então vamos aprender mais um pouquinho, afinal, aprender nunca é demais, né? Sempre é bom estar aprendendo coisas novas. Olha só, aqui do meu lado tem uma planta que tem 15 anos, que é uma rosa deserto já na fase adulta, bem grande. Olha o tamanho desse caldo. Aqui atrás tem outra, que tá muito grande, gente. Planta show de bola. Vou mostrar outra maior que tem ali. Enfim, faça isso que eu vou fazer agora. Que eu vou ensinar para vocês, que eu tenho certeza que o resultado que vocês vão obter é 100%, gente. Ajuda bastante na floração. Inclusive, eu vou mostrar várias plantas com botões e tem planta com flor, mas olha a perfeição. Enfim, então vamos aprender, né? Vou começar mostrando uma planta. E não é muito grande depois depois vou mostrar uma grande enfim vou mostrar várias rosas do deserto e essa técnica o que é gente muito simples né até uma criança pode fazer isso que eu vou ensinar para vocês esse passo a passo rapidinho e não se preocupe que vocês não vão gastar nada é uma técnica que vai ajudar a floração sem vocês gastar dinheiro veja só gente eu estou fazendo a limpeza aqui nos vasos. Estou fazendo, ao mesmo tempo, essa técnica. O que é? Simplesmente, vocês vão cortar as folhas. É isso mesmo. Por que isso, Cláudio? Porque quando vocês faz a retirada das folhas, vai ajudar a planta a se desenvolver, já que ela passou o período de chuva. É Toda judiada, né? Feia, com as folhas amarelas. E na maioria das vezes sem, sem as folhas. As que tivessem as folhas, claro que não vai precisar vocês retirar. Foi o caso dessa daqui, gente. Olha só. Essa daqui eu não retirei. As folhas caiu naturalmente. Olha a floração aqui, ó. Olha que flor perfeita. Olha aí. Ó. Pode ver que a planta está sem folha é uma planta a partir de, da semente não é enxerto, tá gente? Focar bem para vocês verem aí, ó. É uma planta a partir da semente. Ó, fiz a poda aqui. Olha os botões. A planta sem folhas é isso mesmo. Vocês retirando as folhas vai ajudar na brotação de vários brotos. Ó, essa aqui eu acabei de retirar, gente. Ó, praticamente uma sacola de folhas. Pega aqui, mostra para vocês. Gente, ó. Fiz a limpeza, retirei todas as folhas dessa planta aqui, ó. uma planta grande, vocês estão vendo. Logo eu vou mostrar a evolução dela para vocês ver como essa técnica de retirar as folhas vai ajudar na floração. Por quê? Se eu fazer uma poda, gente, né? Se eu chegar nessa planta aqui e podar, o que vai acontecer? Ela vai demorar a brotação. Para depois colocar as flores. E assim, retirando as folhas, já que a planta estava no período de chuva, em vez dela jogar seiva, para tentar recuperar aquelas folhas que está danificada ou para produzir mais folhas, o que acontece? Você retirando, ela vai jogar seiva e vai ajudar na floração. Ah, Cláudio, você você não aduba? Adubo sim, gente. Eu faço as minhas a adubação normal que eu aplico, né? Farinha de osso, enfim, essa é a adubação que eu ensino aí nos meus vídeos, passo a passo. Tenho vários vídeos ensinando como aplicar o adubo. Mas essa técnica aqui, gente, é só para a planta florir mais rápido, logo após o período da chuva, né? O período chuvoso. O que é que vocês têm que fazer? Pode retirar as folhas assim com a mão? De poder, pode, tá, gente? Se o clima está quente, vocês podem retirar. Mas o correto é vocês cortar com a tesoura, né? Vocês vão ter o um resultado melhor. Vocês vão pegar uma tesoura pequena. Deixa eu pegar uma, que eu tinha aqui, cadê? Olha só, gente. Aqui eu já cortei duas ou três folhas ali, eu já am tá amarelando. Esse foca aqui para vocês verem, gente. Olha aí, ó. Tá vendo? Com três dias a amarela assim, cai, ó. Vocês vão pegar a tesoura, ó. Vai chegar aqui, ó. Olha só como é simples, ó. Ó. Vai tirar todas essas folhas. Vai deixar a planta sem folhas. Né? Então, em vez da planta estar jogando o seiva para tentar com que as folhas não caia. Aí vocês fazendo isso daqui, ó. Vai ajudar a vir folhas novas. E vir broto de flor, né? Vim os botões. Olha que flor perfeita, gente. Interessante que é perfumada. <laughs> ó. Aqui é aqui a planta que eu utilizo como cavalo, mas essa tem essa aparência assim, não vou utilizar como cavalo não, para fazer enxerto. Vou fazer a limpeza nela que está cheia de mato, ó. Fazer a limpeza, não é enxerto, é uma planta que eu pude a primeira vez, não não saiu galhos outros, só saiu um, único galho aqui, ó. é. E a perfeição. Ah, Claudio, se realmente Fazendo a poda na, nas folhas vai ajudar a floração. Pronto, eu vou mostrar algumas plantas que eu fiz a poda e vocês vão ver aí qual é o resultado com relação à floração. Veja só. Assim que terminou o período chuvoso, essa planta grande aqui estava com as folhas toda amarela, todas aquelas folhas Feia, o que foi que eu fiz? Podei, cortei todas. E olha a brotação que essa planta colocou logo após a poda. Está com muitos botões podres porque recentemente choveu bastante e pegou apodrecimento, tá, gente? Mas dá para vocês perceber que aqui é a floração total. Olha só, e não tem folhas, Está toda sem folhas aí, ó. Tá Vendo? Tem muitas flores polinizadas aqui. Tem uma vagem crescendo aqui, ó. Enfim, olha aqui, gente, a situação. Tá aqui a chuva. Vou mostrar mais algumas plantas ali para vocês verem. Olha só, gente, essa aqui é simples, mas olha o tanto de botões que tem aqui essa planta, né? Essas folhas que está crescendo é folhas nova. Recentemente eu pudei, ó. Perfeito, vários botões, ó. Chega a parecer buquê, mas não é buquê, tá, gente? Olha aí, aí, ó A situação Essa daqui eu tô fazendo polinização para cavalo, né? Não pra vender as sementes, tá, gente? Pra mim mesmo, pra mim plantar E ter plantas como cavalo no futuro aí, ó Pra mim fazer enxerto das minhas plantas Olha essa outra aqui, ó Eu já falei, ó Isso aqui foi moldar chuva né, a chuva acontece, isso é normal, gente. Quando chove, alguns botões pegam apodrecimento. Mas olha aí, ó. Eu tô polinizando essa com aquela outra que eu mostrei para vocês que é para mim fazer, para mim ter planta para cavalo. Mas olha o tanto de botões. É sem folhas. Olha aí, ó. Olha essa grana aqui, ó. Cortei todas as folhas. Tá vindo só os botões agora, ó. Olha aí, ó. Tá vendo? Olha só. Olha isso aqui, gente. Olha só. Né? Todas essas que eu estou mostrando aqui, eu estou polinizando para cavalo, tá? Para mim germinar sementes. Para mim ter muitas plantas para fazer enxerto no futuro. Olha aí a floração. Pode ver que não tem folhas, ó. tá sem folha. Só tem botões. Só tem flor aqui, ó. Olha aí. Essa florzinha aqui está judiada da. Da chuva, gente, olha só, ela é tripla, é né? três camadas de pétalas, olha aí, ó. Botões, ó, nada de folhas, retirei todas. Em vez de eu estar fazendo poda que vai demorar a brotar os botões, eu retiro as folhas e o resultado é isso aqui, ó. Não tá melhor porque pegou fungo aqui de vida, a chuva, olha aí, ó. Isso aqui foi mó da chuva, gente. Olha aí a situação. Desculpa a minha mamelada, que eu estou fazendo limpeza aqui nas plantas. Aí, gente. Tá vendo? Então, uma técnica simples. Qualquer pessoa pode fazer isso daqui. Que é retirar as folhas para ajudar na floração. Tá Aqui, gente. Recentemente, eu mostrei essa planta aqui em um vídeo. Mostrei numa live. Olha aí, eu retirei as folhas. os botões saindo, ó. Tão vendo que as minhas plantas eu estou no período de retirar as folhas. Eu não vou fazer poda, mas tira as folhas que é para ajudar a floração. Olha aí, folhas e botões ao mesmo tempo. Veja só esse enxerto aqui, gente. Olha aí, ó. A flor abrindo, ó. Né? Não sei se vai abrir perfeitamente, o modo da chuva, mas eu acho que vai. Aqui, ó. Florzinha perfeita, ó. Vou aqui para vocês verem. Ó. Olha que flor bonita. Aí. Que é a chuva, gente. Peguei um apodrecimento aqui na, nos botões, ó. Olha essa roxa aqui. Tá abrindo, ó. Perfeita, né? Olha que cor. Se foca aqui pra vocês verem melhor, gente. Aí, ó. É. Ela é roxa, Dobrada. Pronto. Enfim, o vídeo de hoje foi esse pequeno vídeo para vocês que estão aí no período. Está chovendo. Assim que passar esse período chuvoso, com as folhas de suas rosas de desertas ficar feia. faça essa técnica que eu acabei de mostrar para vocês, que vocês vão obter resultado positivo, gente. Olha só. Olha que flor perfeita, vermelha, né? Bem forte. Essa é a minha. Missagip é uma planta que tem 15 anos, faz 16 na verdade, está bem próximo de completar 16 anos. Estou polinizando aqui e olha o resultado aqui da floração. Perfeita, né meu? Muito obrigado a cada um de vocês. Peço para quem não for inscrito no canal se inscreva no canal. Não esqueça de deixar o joinha e ativar o sininho de notificações para você ficarem atualizado toda vez que eu baixar um vídeo novo. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Fica todos com Deus.